Bíblia Sagrada aberta, ache lá o livro dos Salmos, hoje o Salmo de número 148. O título é o seguinte: Louvor universal a Deus, o reconhecimento universal, o agradecimento universal, a gratidão universal, o louvor universal ao Senhor Deus. Primeiro versículo diz assim: Aleluia! Todos os que estão nos céus louvem o Senhor Deus nas alturas. Aí ele começa a enumerar: louvem o Senhor todos os seus anjos, todos os seus exércitos celestiais. Ou seja, logo existem outros seres. Logo existem outros seres viventes. Para você que tinha dúvida se havia outras vidas em outros lugares, sim, existem. Nos céus, os céus estão povoados de anjos, arcanjos, querubins, serafins, praticando a lei de Deus, segurando o universo, praticando a lei de Deus, mantendo todas as coisas nos seus devidos lugares. Amém? Louve a Deus o Senhor, todos os que estão nos céus. Tudo que está acima, aquém, além, para baixo é céus. Tudo que está para cima de nós, para baixo de nós, do lado de nós, do outro lado de nós, são céus. São céus. Todos os que estão nos céus, louvem a Deus o Senhor nas alturas. Aí ele especifica: louvem o Senhor todos os anjos. Anjos, todos os seus exércitos celestiais, anjos, arcanjos, serafins, querubins, e se tem alguns outros títulos, alguns outros nomes, louvem a Deus o Senhor, todos os seres vivos, todos os anjos, arcanjos, serafins e querubins, louvem a Deus o Senhor, agradeçam a Deus o Senhor. Verso 3, sol, lua, louvem o Senhor, ainda continua no exército. Então o exército de Deus são os anjos, com os arcanjos, querubins, serafins, o exército de Deus, mas também o sol, a lua, louvem ao Senhor, todas as estrelas louvem a Deus. Aí está o exército dos céus, aí se encontram o exército de Deus. Louvem ao Senhor todos os anjos, todos os seus exércitos celestiais, que é anjos, arcanjos, querubins, serafins, sol, lua, todas as estrelas brilhantes louvem a Deus o Senhor. Verso 4, que os mais altos céus o louvem, e também as águas que estão acima dos céus, acima do céu. Olha que tremendo, falando das nuvens aqui, ou de outros lugares também, porque esse universo é tão imenso, é tão grande, que o ser humano não sabe nada, que os mais altos céus o louvem, e também as águas que estão acima do céu. Águas acima dos céus. Ele estaria falando das nuvens, aonde se comporta as águas que descem em forma de chuva, ou ele estaria falando de outros lugares aonde também possa existir água? Aí fica por sua conta. Acho que as duas coisas podem ser verdadeiras sem nenhum constrangimento, sem nenhuma contradição. Que o mais alto os céus o louvem, e também as águas que estão acima do céu. Louva, então louva o exército de anjos, o exército de querubins, serafins, arcanjos, sol, lua, estrelas, os astros, todos os outros, porque nós temos o nosso sol, mas existem outros sistemas, já está provado hoje, existem outros planetas que têm o seu sol, existem outros planetas que também têm o seu sol, o seu sol. Verso 5, que todos eles louvem o Senhor, pois ele deu uma ordem e eles foram criados. Aleluias! Louvem a Deus o seu exército, louvem ao Senhor Deus todo o seu exército que estão acima dos céus, anjos, arcanjos, querubins, sol, lua, estrelas, águas acima do céu, todos louvem ao Senhor. Que delícia! Que maravilha! Todos nós devemos louvar ao Senhor, nós devemos louvar ao Senhor, nós devemos tributar ao Senhor honra e glória, tributar ao Senhor todo ser, tributai ao Senhor. Nós devemos louvor. Você
tem louvado o Senhor, você tem sido grato ao Senhor, você tem produzido palavras, verbalizado sentimentos para o Senhor. Louve ao Senhor, porque todo o exército dele faz isso. Muitas vezes nós formiguinhas, nós pequeninos não o fazemos, enquanto que os anjos, os arcanjos, os querubins, os serafins, o sol, a lua, as estrelas, todos estão louvando o Senhor, e muitas vezes nós estamos de boca fechada. Louve o Senhor, meu irmão. Aí ele fala assim, que todos eles louvem o Senhor, pois ele deu uma ordem e eles foram criados. Olha que lindo, olha isso aqui. Deus falou e os anjos apareceram. Deus falou e os querubins foram criados. Deus falou e os sóis, os satélites de cada planeta foram criados. Deus falou e as estrelas foram criadas. Deus falou e as luas de cada planeta foram criadas. Ele falou, meu irmão do céu, olha que coisa tremenda. Ele falou e as coisas foram criadas. Ele deu ordem e as coisas foram feitas. Meu Deus do céu. Por isso que, meu irmão, Deus não está, as coisas estão em Deus. Deus não está nas coisas, as coisas estão em Deus. Porque Ele é o Criador, Ele é o sustentador. Tudo está fundamentado e edificado nele, inclusive você, inclusive eu. Nós todos precisamos entender que nós nos movemos em Deus. Você está em Deus. Ele não está nas coisas. As coisas todas elas estão neles. Que todos eles louvem o Senhor, pois Ele deu uma ordem e eles foram criados. Ele mandou e foram firmados para sempre nos seus lugares. Eles não podem desobedecer. Não podem falar, eu não quero ficar nessa posição geográfica. Eles não podem dizer isso. Eu não aceito mais ficar a sudoeste, a noroeste. Não, aonde o Senhor mandou ficar, eles ficam. Aonde o Senhor mandou eles chegar, eles chegam. Aonde o Senhor mandou eles pararem, eles param. O Senhor deu uma ordem. Olha que maravilha. Ele mandou e foram firmados para sempre os seus lugares. Eles não podem desobedecer. Eles não podem desobedecer. Então louve ao Senhor porque Ele deu uma ordem. Louve ao Senhor porque Ele fala e te recria. Ele fala e te cura. Quando Ele fala, Ele te restaura. Quando Ele fala, Ele te liberta. Quando Ele fala, Ele te fortalece. Quando Ele fala, o Moisés falou assim, e o Senhor enviou a sua palavra e os curou. O Senhor enviou a sua palavra, a sua ordem e os curou. É uma pena que muitos cristãos, que muitos religiosos não creem na palavra do Senhor, na voz do Senhor. Creem muitas vezes em um discurso, acreditam muito mais em uma oratória, em uma palestra que faz sentido, que tenha começo, meio e fim, mas não confiam na voz específica, na voz revelada, na voz iluminada do Senhor nosso Deus. Então louve ao Senhor porque Ele faz tudo falando, louve ao Senhor porque Ele trabalha falando, ensinando, é assim que Ele faz. Então louve ao Senhor. Aí ele continua, louve o Senhor tudo que existe na terra. Primeiro, tudo que existe nos céus. Depois, a água que está acima dos céus. Todo ser que respira, todo ser que respira, louve o Senhor. Aí ele fala no verso 7, louve o Senhor tudo que existe na terra, monstros do mar, todas as profundezas do oceano. Ele parte para a terra, vai para o mar e diz, lá no mar, todos louvem o Senhor. Louvem ao Senhor relâmpagos, chuva de pedra, neve e nuvens, ventos fortes que obedecem à sua ordem. Olha que maravilha, lá acima dos céus, no plural, louvem a Deus. Aqui na terra, os mares, os oceanos, os monstros marinhos, louvem o Senhor. Os relâmpagos, a chuva, a pedra, as nuvens, a neve e os ventos fortes, louvem o Senhor. Aquilo que nós mais tememos, né, irmãos?
aquilo que as profundezas dos oceanos, os relâmpagos, as chuvas de pedras, as neves, as nuvens e ventos fortes, louvem o Senhor. Louvem e obedeçam à sua ordem. Verso 9. Louve o Senhor, colinas e montanhas. Sai do mar. Louve ao Senhor, colinas e montanhas, florestas e árvores que dão frutos. Florestas e árvores que dão frutos. Louve o Senhor. Louve o Senhor. É um louvor universal a Deus o Senhor. Louve o Senhor, versículo 10. Louve o Senhor todos os animais mansos e selvagens. Louve. Louvem a Deus o Senhor os animais mansos e os animais selvagens. Louve o Senhor, passarinhos e animais que se arrastam pelo chão. Passarinho e animais que se arrastam pelo chão. Louve o Senhor. Todo ser é o louvor universal. Louvem o Senhor, reis e todos os povos, governantes e todas as outras autoridades. Louvem o Senhor, moças e moços, velhos e crianças. Louvem o Senhor, que todos louvem ao Senhor, porque Ele é superior. Versículo 13. Que todos louvem a Deus o Senhor, porque Ele é superior. E a todos os outros deuses, a sua glória está acima da terra e do céu. Ele faz com que a sua nação, ele fez com que a sua nação ficasse cada vez mais forte. Louvem a Deus o Senhor, todos acima dos céus, no céu, na terra, nos oceanos, árvores, florestas, relâmpagos, neves, chuvas de pedras. Louvem o Senhor, animais que se arrastam, animais violentos, animais selvagens, animais não selvagens. Louvem a Deus o Senhor. Portanto, você também louve a Deus o Senhor. Seja um louvor, que você seja um louvador, que você seja um louvador o tempo todo, porque nada escapa da voz, nada escapa das mãos, nada escapa da presença do Senhor. Portanto, louvemos, exaltemos e glorifiquemos ao Senhor nosso Deus, porque tudo está nas gloriosas mãos do Senhor. Tudo se encontra nas mãos do Senhor. Então louvemos, meu amado, louvemos, minha amada, agradeçamos, meu querido, agradeçamos, minha querida, louvemos ao Senhor, todos nós, todos os seres, anjos, arcanjos, querubins, serafins, sol, lua, estrelas, planetas, astros, terra, oceano, animais, vegetais, natureza, todos louvem a Deus o Senhor. Não nos esqueçamos, nós devemos louvor ao Senhor. Nós devemos um tributo ao Senhor nosso Deus. Por isso, pague o seu louvor, pague o seu tributo, entregue o seu louvor, porque todo ser que tem fôlego, louve ao Senhor nosso Deus. Amém? Estamos conversados então?